gente, muito bom dia pra você. Eu sou Emerson Santos e a partir de agora o seu programa de dicas, variedade e também de vendas, de compras pra você que aproveita o sabadão pra fazer todas as suas compras, né? Eu sei que você gosta de assistir o Aqui Tem pra você ficar por dentro de todas as nossas dicas. Muitíssimo obrigado pela tua companhia, pela tua audiência. Você que estava acompanhando aí o Sábado Animado, a partir de agora tem programa Aqui Tem. Não muda de canal, fica aqui que o programa tá imperdível. Eu estou aqui no Rio Negro, aqui no Lago do Tarumã, porque ali, ó, bem ali, está acontecendo aí a preparação pro programa do Maninho Show, hoje no Sabadão da Alegria, aqui na TV Norte Amazonas. 12h15, você tem esse encontro com o programa Maninho Show. E eu estou aqui exclusivamente para isso, para lhe mostrar os bastidores de um programa de televisão, a preparação deste programa. Você vai acompanhar tudo isso hoje no programa Aqui Tem. Além, é claro, das ofertas e dicas também do Castelinho Materiais de Construção e do Atacadão, o seu parceirão, que oferece o programa Aqui Tem. Tem muita dica, muita oferta para você hoje aproveitar neste sabadão. Para você participar do programa Aqui Tem, muito fácil, o número está na tela, é o nosso número do WhatsApp, para você enviar aquela selfie bem bacana com toda a sua família. Manda para mim, viu? Fala assim: Emerson, eu moro no bairro fulano de tal, o meu nome é esse, sobrenome também, que a gente fala aqui no programa de hoje. Vamos começar muito bem esse programa? Vamos! Eu começo diretamente, é claro, da visita que eu fiz. Eu tenho dicas pra você lá do Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato, diretamente da Zona Leste de Manaus. Confere essa dica imperdível pra você. Já já te mostro, é claro, os bastidores de um programa. E ainda hoje, senhoras e senhores, pra você que tá precisando limpar o seu nome, ter um crédito no mercado, voltar a ter crédito, pra você ter o poder de compras, hoje no programa Aqui Tem, o Dr. Ralph Assayag vai trazer essas informações importantes pra você que precisa saber sobre o SPC e limpar o seu nome. São os ingredientes hoje do programa Aqui Tem. Mas agora vamos de ofertas, vamos de economia, diretamente do Castelinho Materiais de Construção. Confere aí minha visita com muitas dicas pra você e toda a sua família. Bora comprar na tela! Chegou a hora da sua economia, chegou a hora de preço baixo na sua televisão. Nesse sabadão, no programa Aqui Tem, estou aqui no Castelinho Materiais de Construção. Três lojas para melhor te atender. Facilidade no pagamento, você pode pagar em 12 vezes nos cartões. E no pagamento à vista, que com o Elito sempre tem aquele desconto bem especial. Tá preparando a sua casa? Deixando a sua casa muito mais bonita? Acabaram de chegar os tapetes que você pode comprar no metro. Aqui no Castelinho Materiais de Construção tem um preto, cinza, o azul. Aí você escolhe a cor, tem vermelho. Enfim, escolhe aquela cor de tapete que você está precisando. Eu estou falando de economia e produtos de qualidade na sua casa. Você encontra aqui no Castelinho. Agora vem cá, olha esses outros modelos que você vai encontrar aqui no Castelinho com precinho bem especial. Esses modelos coloridos você vai encontrar o metro a partir de R$ 24,00, né? Que tá barato. Tá me assistindo aí com a família? É, minha amiga, tá fazendo aquele almoço maravilhoso, acabou de tomar aquele café ou mudou de canal e tá vendo o Emerson Santos na sua tela? Deixa eu te falar, pra você que quer ganhar R$ 100 em Vale Compras, olha só, senhoras e senhores, quer ganhar R$ 100 em Vale Compras aqui do Castelinho? Mande agora mesmo o seu WhatsApp pro 99399-1667, 99399-1667. Avisa a família, avisa os amigos, vamos juntos, valendo agora, viu? Segura aí que eu tenho mais ofertas e promoções pra você e pra sua casa. Você vai encontrar o piso modulado para as áreas úmidas, sauna, vestuário, deck de piscina, lavanderia e cozinha. Olha só que maneiro, você vai encontrar esse produto aqui no Castelinho Materiais de Construção. Este pacote você vai encontrar por R$ 59,00. Seis peças, aí você escolhe no tom cinza ou no azul para você ter aí na sua sauna, no seu banheiro também, no deck de piscina, na sua lavanderia, na sua cozinha, na sua mesa. Você vai encontrar, é claro, essa novidade aqui do multiuso, aqui no Castelinho Materiais de Construção. Gostou, né? Já vou levar o meu, viu? R$ 59,00 é só aqui no Castelinho Materiais de Construção. Tapetes? Claro que temos!
Olha os modelos de tapetes que você vai encontrar aqui no Castelinho Materiais de Construção. Nós temos tapete, gente, a partir de R$27. E eu vou te falar, viu? É o tapete que tá faltando na sua casa, você encontra aqui no Castelinho. Tapete para box do seu banheiro. Olha o tamanho desse tapete aqui, ó. Olha aí, ó, senhoras e senhores. Bacana, né? Tem essa cor. Tem um branco também para você ter o tamanho dele, para você ter uma ideia, né? É 36 centímetros por 69 centímetros. Ou seja, cabe aí no seu banheiro. Transforme o seu ambiente com beleza, desenho e cor. Comprando no Castelinho Materiais de Construção. Levanta do sofá e dança comigo, que chegou a hora de você imaginar, pensar e ter o melhor no seu banheiro. Cubas, olha aí os gabinetes completos que você vai encontrar. Sua filha, 15 anos, 14, 13. Olha só aí você, minha amiga, que tá me assistindo agora, tendo essa cuba, esse gabinete aí completo na sua casa. Espelho, a cuba e olha só, tem a parte do armário aqui, ó. Olha só que maneiro, para colocar toalhas, produtos aí de limpeza, a parte de toalha, produto de limpeza e a cuba. Sabe quanto? R$ 714. E você também pode parcelar no seu cartão de crédito. Maneiro, né? E os endereços? Atenção, muita atenção! Três lojas para melhor te atender. Duas lojas na Grande Circular, uma em frente à delegacia, esta loja aqui é em frente ao Shopping Cidade Leste e o centro de distribuição que fica no bairro Santa Etelvina. Forma de pagamento? No pagamento à vista tem sempre aquele desconto bem especial para você. E mais, senhoras e senhores, 12 vezes nos cartões. Tudo isso, facilidade, você encontra Castelinho Materiais de Construção. Vem tomar uma água, vem tomar um cafezinho com a gente. O Wellington está aqui lhe aguardando para ele atender maravilhosamente bem. Para você comprar tudo, tudo, eu falei tudo, aumenta o som, tudo que você quer e você precisa para sua casa, para sua reforma e construção, você encontra no Castelinho.